Brad, eu peguei o disco rígido. Estou a caminho. Solicito remoção. Brad! Brad! Ah, merda! De sacanagem comigo! Eu tenho quase certeza que o inferno... não se parece com isso! Na capa do jornal. Frank. Oi. Me dá isso. Vai logo. Tem certeza? Anda. Beleza. Não vou deixar que venda isso a quem pagar melhor. Desta vez faremos o jeito certo. É, vai acreditando nisso. Se afasta do disco rígido. Agora! Foi mal, Frank. Tchau. E não tem mais minigolf? A Hammond precisava de mim. O tirano dela virou um psicopata. Então a gente derrubou ele e ela não deixou ele levantar mais. Em troca, Hammond me deu o maior presente de todos. Amizade. E o mais importante, uma bomba para abrir um caminho até o covil do Calder. O esgoto. O Calder e seu bando de zumbis inteligentes transformaram o esgoto em um tipo de antro de merda assustadora. E o próprio Calder... pode falar. Seja lá o que se tornou, ainda existe um pouco de humano babaca psicopata lá. Claro que eu catei as evidências e caí fora. E nossa história podia terminar aí. Frank West, herói triunfante de Willamette. Mais uma vez. Vic, Ju, ladra, piranha, roubou minhas provas e apontou uma arma pra minha cabeça. E agora, ela vai ver.
acontecendo? A Vicky roubou minha câmera. Ela está com as provas. O quê? Então pegue de volta. Ótimo conselho, Brad. Isso não acabou, novata. Vai se fuder, Frank! Precisava de uma ajuda aqui. A Vicky está correndo pelo Caribbean Cove. Espera um minuto. Suba as escadas. Você pode cortá-la em Kishiro Plaza. Kishiro Plaza. A evidência é minha. Ah, merda! Vicky, o Calder não tá de brincadeira! E saiba o que está fazendo, Vic! Lembra de mim? Será que a gente pode falar sobre isso? Você se esconde atrás da lente! Leva tudo o que vê. Toma isso, leva aquilo. Toma posse de tudo. Não dá nada em troca. Tá bom. Foi meio pesado e eu concordo que eu podia fazer melhor. Amanhã cedo, você devolve a câmera e eu prometo ser um homem melhor. Você faz parte da cadeia, Frank West. E eu tenho que romper a corrente. Não, não faça. Você... Odeio você. Tá bom. Quer saber? Machucou minha. Roubou minha história. E agora acabou com a minha câmera favorita. Beleza. Frank West contra o Senhor dos Homens. Hora de mandar ver. Você tá bem, Vic? Vic! Pra onde você tá indo? Ela me deixou! De novo! Vic, cadê você? Sua preocupação é comovente. Vai principar. Eu abri um portão pra você. É, eu não acho que uma pedicure vai me ajudar. Sem abuso, por favor. Isso! Bom trabalho, garoto. É mesmo? Você primeiro. Vamos acabar com isso, Frank.
Com certeza! Seria uma boa hora para aquele seu plano. Quase pronto, Thor. Mata o zumbi. Ah, Vic Chu, mestre estrategista. Thank you.
ele, Vicky! Tá se divertindo? Até que eu tô! Hora de comemorar o ano novo!
Nada vai derrubar o homem. A cadeia continua. Preciso de assistência médica na Kishiro Plaza agora. Certo, tá bom. Fica comigo, vai. Fica comigo. Tá tudo bem, acabei com ele. Já passou. Mas a gente perdeu tudo. A câmera. Os servidores do Barnaby já eram. E você destruiu o disco rígido, então... Olha, não ia mesmo atirar em mim, né? Não foi fatal. Ah, tipo, na perna. É, acho que pode dizer que sim. Justo. Eu mereço. Olha, se chegar a esse ponto, pode mirar na perna direita? Ela tá meio fodida mesmo. Frank. Eu lamento muito por isso. Tá tudo bem. Já tive pior. Como você vai passar? É o tipo de bosta que tem que aguentar pra ser um bom jornalista. E pra ser um grande jornalista? Que isso? Um cartão SD. Da sua câmera. Você tirou? É. Antes dela explodir? Uhum. Pega. O que quer em troca? Ai, nossa. É sério. Dou o que quiser. Tá bem. Eu quero a história. Minhas palavras, suas imagens. Grande cobertura, grande impacto. Juntos, meio a meio. É. Meio a meio. Gostei da ideia. Ah. Mais minigolf. Ah, cara, minigolf não. Tá, beleza. Minigolf. É, agora que você resolveu tudo, precisamos chegar ao ponto de encontro se quisermos uma carona para ir embora. Não tem que me dizer de novo. Peguem tudo que vocês precisarem.
Então, Vicky, quanto tempo você ficou aqui? 4 semanas. 4 semanas? 4 semanas, caralho. É, ainda vivo. Sou eu, Frank West. Sério? Isso aí, eu vou ficar saradão. Todo o problema acabou. Frank West chegou. Vou abrir esse portão. Ficou 3 vezes maior esse Natal, Frank? Qual é? Tá tudo bem agora, né? Não tá tudo bem? Vamos publicar essa história. Salvar o mundo. Aí fica tudo bem. Vocês precisam sair de Willamette primeiro. Vamos lá. Totalmente tomado. Suba! A gente vai sair pela passarela. Então, senhorita Chu, normalmente eu teria que prendê-la pelo que fez. Vai ter que me pegar primeiro, policial! Ai, meu Deus! Acha que pode ser uma jornalista sem táticas de guerrilha? Depende. Será que o governo vai pegar? Tudo limpo! Vamos nos encontrar com o helicóptero no terraço de estacionamento. Não parece muito feliz. Logo depois da passarela. Eles estão bravos por matar o pai deles? Todo mundo pegou um souvenir? Estresse pós-traumático vale? Valeu pra mim. Acho que deixamos eles com raiva. Vamos! Me dá um segundo com essa porta. Não, não, não! Não temos um segundo! Não, não, não!
Continuem! Pra cima, pra cima! Vamos, vamos! Temos suprimentos. Podemos lutar daqui. Para que o próximo helicóptero seja zumbizado? Meu pessoal não vai deixar a gente na mão. Fudido! Onde está a porra do helicóptero? Estamos bem! Estamos andando bem! Ah, é mesmo! Mas que alívio! Acontecer.
Se Frank pudesse fazer do seu jeito, a história acabaria aqui. Ele morreria herói, se sacrificando pelo bem dos seus amigos. Não precisaria acompanhar para ver a bagunça que rolou nos meses seguintes. Mas o Frank não está aqui para contar a história. Ele não pode enfeitar com palavras bonitas. Ouvindo suas anotações, eu imagino como essa história teria terminado quando ele contasse. Será que ele derrotaria a Fontana em combate? Se recusado a conspirar com a doutora Blackburn? Adicionado um romance entre ele e a engenheira? Acho que o segundo livro teria vendido tão bem quanto o primeiro. O Frank não tá aqui pra contar a história. Ele vai ter que confiar em mim. Mesmo ele querendo ou não. E eu digo, a verdade é melhor que a ficção. Seen nothing yet. It feels like Christmas time.